Aninho, Titi está sempre engenhando coisas e fazendo palhaçadas, não há, querido? Engenhando coisas e fazendo palhaçada. Bela engenhoca, não é? Que está aqui feito. Oh, o que é que eu faço com isso, hein? Onde tem? Vamos acabar nas mãos de donde que. História de engenhocas, querida. Isso é muito bonito, mas nunca mais chegou ao fim. O que é, Nuno? Tu gostas do Tietê, não é? Muito bonito. Quero plantas para ti. Podes ficar com ele. Eu sei que tu gostas muito dessas fantasias. Obrigado, Sérgio. Vá lá, Marico. Agora vá para casa. Vá lá. Rapaz, o que é que levas aí? Tietrem. O que é trem? Vê lá se te distraes e não fazes as coisas de escola. Era uma vez uma linda princesa com o cabelo até aos pés. Vivia num lindo palácio. Num dia lindo de inverno, chega uma bruxa à aldeia. Rapta a princesa, prende-a numa torre e faz dela sua escrava. Depois de muitos dias de cativeiro, socorro, socorro! Chegou um belo cavaleiro. Abriu a porta da torre e liberta a linda princesa. Eita, Marfim! Não, foi engraçado. A bruxa voltou. Onde está ela? Onde está ela? Onde está ela? Onde está? Ela! Eu queria vendê-la aos aldeões para fazer sopa de serpente. E vinha o cavaleiro. O que é que vocês estão olhando para mim? Nunca me virem me pedir. É, mas eu já faço 50 anos. 50. 50. Está no arquivo. 50. Eu, e estás bem? A vida negra. Arranja-me mais meses.
O que é que estás a falar? É, um dia nós vamos dizer. Ah, mas... Tá bom. É, bem, hoje faço 50 anos. Boa. Sempre a dar, filho. Ah, não. Sempre. Uma bela pena. É da vida branca. Haja saúde. Haja saúde. Mesmo. Não, e vai lá. É, o meu, isto faz 50 anos. Já se fazer um brinde aqui, eu tenho que não dar clã, né? Tá bom. Tá bom. Não dás confiança, o quê? Deixa-me dar mão. Herculão. Deixa lá. Mas porquê? Já não se pode falar com a sua excelência. Senhor Emanuel de Monte, o homem mais esganado aqui da freguesia do Rosário. Deixa-me dar mão. Estás sempre a falar mal de Salazar. És igual. Da maneira que tratas os teus filhos. És igual ao Salazar. Pior que o Salazar. Senti-me traído e humilhado quando soube que o tio Herculano tinha brigado com o meu pai na taberna do Vida Negra. No entanto, sempre acreditei na sua loucura, na sua arte de seguir o rio dos sonhos. Meu pai odiava essa fantasia.